É? Aquela de brinquedo? Vai! Manda o cacete aí, Lorena. Ele vai ser em cima do Lorena! Vai, Lorena! Sinfonia da tosse. Toca! Sinfonia da tosse, vai! Qual música que é legal? Então canta aí uma música bem bacana. Pai. O que ela quis dizer? Oh. Oiê! É uma música velha. Falou cachaça. Música chata. Ah, música chata. Vai, madame. Manda aí, manda aí. Um, dois, três e...